coluna de plumas. Eu vim trazendo isso tudo aí, a minha coluna. Jéssica! Calma, filha. Caraca! Vem! A minha coluna só não tá mais detonada que a reputação de Terezinha. Baixa merda! É eu, hein? Ai, acabamos de chegar. Ô, Jéssica, era pra você ir no mercado comprar uma roupinha, não o mercado inteiro. Aliás, cadê o Omar? Não tava com você? Tava comigo, mas a gente brigou. Por quê? Ele não quis me ajudar com as malas. Agora tu vê! Já arrumou um homem maravilhoso, gostoso! Tá me entendendo? Já arrumou um homem que mora num palácio maravilhoso, ainda quer que o caboclo seja educado? Ah, vai deitar! Não ri, não. Porque homem tem que ser educado com mulher, sim, Terezinha. Muito educado. E o menino Omar acabou que tá sendo educado com a Jéssica. Aceitou você até na pobreza. Não, amor. Quem aceitou ele fui eu, tá? Que acreditei que ele era rico, mas não, né? Só tem esse palácio aqui que é de papelão. Mas é lindo. É lindo, mas é de papelão, Catarina. Olha essa cortina horrorosa, lá do Saara. Gente, é do Saara! Mas é o Saara da Uruguaiana ali. É, não é. Para, gente. Olha, eu vou falar uma coisa. Eu espero que esse garoto seja bom de cama, tá? Porque no Brasil, ó, eu tô com uma fila de homem bom de cama me esperando. Larga de ser mentirosa, linda! No Brasil, tu não tinha ninguém querendo você. Tua mãe tava com mais homem do que você, Jéssica. Nós não tem mais homens do que a filha. Opa, te amo, meu amor. Aqui, gente, agora falando sério, cadê o pessoal que não chega? Tô ficando preocupada. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Amei, gente, que cenário luxo, hein? Gostou, né? Amei, já. Você tá me devendo essa, que a gente tá aqui, amor, por minha calça. Aqui, você nem reparou, né? Aqui, ó. A bolsa gente, que você agora. Gente, tem lata de lixo lá fora. Que isso? Que lixo? Essa aqui é a bolsa da Balenciaga. Aqui. Sério? Uhum. Ai. Sabia que você ia amar. Não, tem muito mais a ver comigo, que eu só pego boy lixo. Você presta, então. Ai, deixa eu ver. Faz uma, dá uma desfilada pra gente. Peraí, vou só assim, vai. Vai. Adoro! Olha! Aquela cara de nada. Arrasou. Arrasou, Jéssica. Eu amo Balenciaga. É a bolsa de milhões, né? A bolsa de milhões! E você tá lindo com essa linda, roupa nova. E por que que demorou tanto? Eu me perdi na Medina, dona Jo. Na Medina. Gente, esse lugar aqui é lindo, lindo, né? Dá licença. Ai, deixa eu explorar o lindo cenário. Eu acho isso aqui tudo, gente. Que riqueza, né? Eu tô me sentindo a própria rainha de Sabá. De quem? Sabá. Pajubá, né, amor? Quer dizer, também. Para a conversa fiada, você, gente. Comadre, faz uma selfie minha aqui, que eu tô com medo de ver o dono verdadeiro da gente ter entrado no palácio errado e botar a gente pra cantar pra subir. Peraí. Gente, calma, calma. Será que a gente tá no palácio errado? Cadê o povo, o Abu e a família que não chegam aqui pra será falar nada? Será que a gente tá no errado, viado? Olha, aqui eles colocam a gente no deserto, a gente faz coisa errada, hein? Pelo amor a de gente Deus. Vai direto pra uma masmorra cheia de homem musculoso, colocando a gente de escrava sexual. Credo, Deus me livre, credo, que delícia. Ai, tô confusa. Gente, é claro que não. Daqui a pouco aparece aqui a criadagem, né, pra mostrar pra gente, nos apresentar os nossos aposentos. Será, Jéssica, que tem criadagem aqui? É lógico, quem é que vai limpar tudo isso, essas cortinas, passar pano em cada buraquinho daquele ali, limpar o chão? A gente? Não, perdi não. Ah, meu Ed, hein? Pelo amor de Deus, hein? Que eu não vim lá do Brasil pra ser conserto, pra ser zelador aqui, não. Me tira dessa. Oi. Não olha pra mim, não, filha, porque eu estou de férias aqui. Nem olha pra mim, não, meu amor.
amor, porque eu falei com o Tizil. Eu fiz promessa que se a gente saísse dessa emboscada, eu ia ficar um ano sem trabalhar. Não. Você ia ficar um ano sem catrancar. É. Não muda a promessa, não, Tereza. Não se mete na promessa dos outros, Ferdinanda.